bênçãos que antecedem o toque. O toque do shofar em Rosh Hashanah é um mandamento da Torá. É um preceito como todos os outros da fé judaica e, portanto, deve ser feita uma bênção especial antes de cumpri-lo. O propósito da bênção é agradecer ao Eterno por nos ter santificado com seus mandamentos e nos ter dado a oportunidade de cumprir a sua vontade. Esta bênção, em geral, é um preparo para que nossos atos não sejam realizados apenas pela força de hábito, e sim conscientemente sabendo do seu significado e perante quem devemos agir. A bênção, antes do toque do shofar, tem a mesma finalidade. Esta é a bênção. Bendito és tu, ó Eterno, nosso Elohim, Rei do Universo, que nos santificou com seus mandamentos e nos ordenou ouvir a voz do shofar. A bênção começa na segunda pessoa, como se estivesse diretamente perante ao Eterno. Mas termina na terceira pessoa, pois Elohim é onipresente e invisível, santo e além da compreensão. Todas as bênçãos apresentam esta mesma estrutura. Em hebraico, a palavra ouvir ou escutar, da mesma raiz de shema, possui vários significados, entre eles escutar ou ouvir com os nossos próprios ouvidos, além de entender e obedecer. Deste modo, quando aquele que toca o shofar faz a bênção por todos, espera-se que não só o som do shofar seja ouvido, como também compreendido e obedecida sua mensagem. Estes sons do shofar evocam e expressam sentimentos de profundo pesar pelas más ações que se comete no passado. É também uma proclamação às armas, como um tambor de guerra. O shofar convoca a lutar contra tudo que impeça a prática do judaísmo em sua plenitude, paixões, preguiça e negligência, contra a influência de maus amigos, afirmando que todos os preceitos são dignos para que se lute por eles. E mesmo se no passado não se tenha observado cuidadosamente, o shofar diz que nunca é demasiado tarde para começar e que o Eterno sempre perdoa o passado quando se toma boas decisões para o futuro. Esta é a mensagem final do shofar, aquela do perdão divino. Por isso, o último som do shofar é um toque longo. Tekiá, Ketolá, grande toque. Este som não representa soluço, nem suspiro ou lamento, mas um grito de triunfo e alegria, pois estamos confiantes de que o Eterno aceitou o nosso arrependimento. Pode-se notar-se esta expressão de alegria na melodia dos versos recitados logo após os toques, enquanto os versos recitados antes são solenes. Os que os seguem falam da alegria, que brota após um arrependimento sincero. Este é o real significado de ouvir, compreender e obedecer à voz do shofar. Esta é a ordem dos toques do shofar: Tekiá, Shefarim, Teruá, Tekiá. Segundo, Tekiá, Shefarim, Tekiá. Terceiro, Tekiá, Teruá, Tekiá. O som de cada grupo é repetido 3 vezes, totalizando 30 toques. No total, durante o serviço matinal de Rosh Hashanah, o shofar é tocado 100 vezes. Cada um dos sons acima mencionados é tocado 3 vezes e isto é repetido 3 vezes durante o serviço, somando 90 toques. No final, toque-se mais uma vez o grupo de 10, perfazendo os 100 toques. Os sons quebrados de Shefarim e Teruá lembram estes suspiros e gemidos abafados que penetram no coração.
e servem para despertar a pessoa ao arrependimento e ao retorno. A Tekiah Gedolá, o último toque longo do shofar, soa como uma nota mais alegre e lembra o grande dia, quando o grande shofar será tocado para reunir do exílio todo o povo de Israel, com a chegada do Mashiach. Ensinamentos. Acredita-se que o shofar chama para se despertar da letargia mental pelas coisas terrenas e clama para que se possa despertar e se desenvolver com as necessidades da alma, inspirando temor e lembrando o dia do julgamento final. O som do shofar é como o chamado de uma trombeta, despertando do sono. Se está tão atarefado com os interesses do dia a dia, que se tende a ficar indiferente ao verdadeiro objetivo na vida, como se estivesse imerso em sono profundo. Rosh Hashanah desperta para que se planeje o cumprimento dos Mitzvot e o estudo da Torá para o ano que se inicia. Segundo Maimonides, a mensagem do shofar é: acordai de vosso sono e ponderai sobre os vossos feitos. Lembrai-vos do Criador e voltai a Ele, em penitência. Não sejais daqueles que perdem a realidade de vista ao perseguirem sombras ou esbanjam anos buscando coisas vãs que não lhe trazem proveito. Olhai bem vossas almas e considerai vossos atos. Abandonai os caminhos errados e os maus pensamentos e voltai ao Eterno, para que Ele tenha misericórdia para convosco. Dez diferentes maneiras do shofar inspirar a viver uma vida melhor o ano inteiro. Quando um novo rei começa a governar, é expedida uma proclamação, acompanhada por toques de trombeta. A cada ano, naquele dia, seu governo é novamente proclamado, também com o som da trombeta. A criação do mundo foi completa em Rosh Hashanah, e o reinado do Eterno começou no mundo. A cada ano, nesse dia, proclama-se novamente seu governo com o toque do shofar. Quando o rei emite um decreto, o chifre soa e um sinal de aviso é anunciado. Os 10 dias da Teshuvah, penitência, começam com Rosh Hashanah. Aperfeiçoa-se, adverte, e quando este decreto é emitido, o shofar ecoa. Quando se recebe a Torá, nas encostas do Monte Sinai, o som do shofar enche os ares. Este dia de Rosh Hashanah é dedicado à vida de Torá, novamente, e o som do shofar enche o ar. As palavras dos antigos profetas soam como um toque do shofar. Lembra-se de suas palavras corretivas quando se ouve o toque do shofar. Os inimigos tocaram suas trombetas quando destruíram o sagrado templo, o Bet Hamikdash. Quando se toca o shofar em Rosh Hashanah, reza-se para que o novo ano traga reconstrução do Bet Hamikdash, Bet Hamikdash, para que os pecados sejam perdoados. Isaac, de boa vontade, se ofereceu em sacrifício como o Eterno ordenou, mas no último instante foi substituído por um carneiro. Em Rosh Hashanah, toca-se um chifre de carneiro para que se lembre do Eterno e da devoção aos antepassados. Poderá o shofar soar na cidade e o povo não tremer de medo. O shofar faz estremecer no temor do julgamento do Eterno.
Próximo está o dia do julgamento do Eterno. Perto, muito rápido, o dia do shofar. O shofar de Rosh Hashanah recorda o dia do julgamento final. E será naquele dia, soará o grande shofar, e os desgarrados virão da terra de Ashur, e os rejeitados da terra do Egito. O toque do shofar faz lembrar do grande chifre do Mashiach. Espera-se rezar-se para que soe este ano, para reunir todos os judeus dispersos pelo mundo afora. Os habitantes do pó, quando o shofar será ouvido. O shofar lembra do dia da ressurreição dos mortos, quando estes se levantarão do seu sono. Rosh Hashanah chama-se também Yom Teruah, dia do toque. Neste dia é obrigação de cada judeu ouvir o shofar, por ser finalidade do shofar inspirar-nos humildade e sentimentos de arrependimento. Pode-se compreender o porquê do shofar não ser ricamente decorado. Os ornamentos não o tornam inadequado, desde que fique apenas do lado externo, sem que suas paredes sejam perfuradas. Isto serve como lição da importância da simplicidade e humildade. Como o shofar que se torna inadequado se qualquer ornamento de ouro ou prata atravessar o osso do qual é feito. Assim também torna-se seres humanos insignificantes ao se permitir que o ouro e prata sejam tão importantes na vida a ponto de perfurar o osso e se apossar da mente e da alma.